Se o seu equipamento está ultrapassado, não perca mais tempo. Traga aqui para a Nacional TV, compre o novo ou mesmo o usado mais novo. Você vai levar muita vantagem. Primeiro, porque eles estão fazendo 4 vezes sem juros qualquer equipamento aqui, mesmo a linha branca e brinquedos. Outra, você dando como parte de pagamento o seu equipamento, ele vai ser abatido o valor ainda, isso? É isso aí. Então, se você quiser comprar um televisor usado só essa semana, 2 vezes sem entrada e sem juros, ou 30 e 60 dias para pagar, e o televisor tem garantia de 6 meses a 1 ano. Tudo revisado com garantia. Dá uma passada nesse som aqui. Esse é novo. System CCE 7500, esse tem equalizador de 5 bandas, duplo deck, entrada auxiliar e disc laser. E é interessante porque tem disc laser e também o toca-discos. Na troca ele vai sair por R$ 399 e na venda R$ 420, que você pode pagar em 3 vezes. Sai 3 de 100. 4 vezes sem juros. Olha só que beleza, gente. Vamos mostrar um televisor? Esse aqui, Gabriel. Esse é o CCE 1490 com controle remoto total, UHF, VHF e TV a cabo. Na troca, R$ 350. Na venda, R$ 420, que você pode fazer uma e mais 3 de R$ 105. Agora mais um televisor ou som? Não, esse é o som. Mitsubishi. Esse é o modelo E604 da Mitsubishi com toca-discos tangencial, controle remoto total e duplo deck. Esse é exclusividade na Nacional TV, tá? Esse está saindo na troca R$ 500, na venda R$ 600, que você pode fazer uma e mais 3 de R$ 150. Dá muito bem para você modernizar toda a sua casa. Agora é hora de investir aqui na Nacional TV em 4 vezes sem juros. Tudo. Você pode fazer também por telefone, qualquer negócio, 915-7888. Ou então vir conhecer a loja, que é enorme, tem muita coisa para você comprar. Silva Bueno 287 no Ipiranga, Shopping Center Norte e Shopping Jardim Sul. Todas abrem de domingo a domingo. Por telefone você pode comprar, vender, trocar e até fazer o financiamento pelo telefone. Ah, vem agora mesmo pra cá, Nacional TV.